Depois de todo esse tempo, você veio me visitar, irmão. Pra quê? Zombar. Preciso de ajuda. Mas queria poder confiar em você. Se confiasse, seria ainda mais tolo do que eu imaginava. Muitos acreditam que antes do universo, nada havia. É um erro. Havia trevas, e elas sobreviveram. O que vai acontecer? Eu dei minha palavra que voltaria para você. Nossa. Você enfrenta um inimigo que poucos conhecem. Apenas um conhece. Você deve estar muito desesperado para vir me pedir ajuda. Se não fizermos nada, eles vão nos destruir. Se você pensar em traí-lo, eu te mato. Isso foi por Nova York. Gostei dela. Thor, sua coragem não diminuirá sua dor. Sua família, seu mundo serão extintos. Não temos muito tempo. O próprio tecido da realidade vai se romper. Vou achar uma forma de nos salvar. Tem mais algum?